maior edição de todas, 150 quiosques participando. Foi realmente uma edição que deixou todos muito felizes, os quiosques, nós, da Ola Rio. Porque esse ano é um ano mágico, né? Um ano de Copa do Mundo, um ano do Rock in Rio. E a quinta edição, eu acho que a gente entrou no calendário da cidade definitivamente. Nós somos o maior prêmio praiano do Brasil. Muita alegria, muita felicidade que a gente está comemorando de novo essa edição. Todos os operadores, eles já são campeões. Até por já terem se dedicado, terem feito com amor, entregando isso à cidade do Rio de Janeiro, aos cariocas, aos turistas. Isso que é o mais importante. E sem dúvida nenhuma, a Orla hoje entra para um cenário de opções de experiência gastronômica. Porque a praia como experiência já tem. E agora está agregando a gastronomia muito bem. O prêmio vem cada vez mais ganhando notoriedade e respeito. Está muito difícil esse ano. A gente não sabe quem vai ganhar. Vambora. Eu acho que esse prêmio da Orla, ele traz sensações pra gente que mora no Rio de Janeiro, que ama a cidade da gente. Então a gente, quando fica observando cada chefe, cada identidade gastronômica, a gente pensa muito em como ele é elaborado, né? E é muito bacana a gente ver, assim, a entrega dos chefes para fazer o melhor aqui pela Orla do Rio de Janeiro. Então foi uma experiência sensacional. A gente teve lugares assim super heterogêneos, que é muito difícil para quando a gente pensa quem eu vou votar. E isso é muito bom, porque a gente tem numa cidade uma multiplicidade, né, de programas gastronômicos dessa Orla enorme, que é muito bacana. Então, assim, foi uma experiência super feliz. O que eu gosto de ver quando tem alguém de fora vem pra minha cidade e fala: nossa, eu fui num lugar, comi super, fui num quiosque na praia, que surpresa! A música era incrível, o atendimento era maravilhoso e a comida, uau! É isso que a gente quer quando a gente se orgulha da nossa cidade. A gastronomia da praia deixou de ser só o peixinho frito. Acho que a cidade vem melhorando muito nesse sentido, por causa do investimento feito pelos donos dos quiosques. Tanto pessoal, né, contratando chefes, cozinheiros, equipes de profissionais de gastronomia, como também de infraestrutura. As cozinhas melhoraram, né, dos quiosques. Eu vivi uma excursão gastronômica pela Orla do Rio, com toda a diversidade que tem em cada quiosque, cada prato, cada carinho, cada afeto dedicado ali para a construção de drinks, comidas e sabores. Foi muito lindo. E eu acho que engrandece nossa gastronomia carioca. Acho que a gente tem muito a explorar nessa Orla. Tem uma série de cozinheiros e chefes talentosíssimos. Eu acho que vai dar match fácil esse concurso. Eu acho que no próximo ano vai ser maior ainda. Eu acho que o Rio está evoluindo muito. Os quiosques da Orla estão sensacionais. E isso, assim, faz total diferença. O Rio de Janeiro precisa disso. É um presente para nós cariocas, para os turistas também, né? Eu acho muito, muito bom mesmo esse prêmio. Sou super fã. Confesso que eu estou realmente bem surpresa. Foi ainda melhor do que eu esperava, que minha expectativa já era alta. Tá, assim, sensacional. Os pratos estão maravilhosos. Você pode ter um date numa orla. É uma grande experiência gastronômica com uma vista maravilhosa. Dá pra juntar o útil ao agradável, tá tudo certo. Acho que todos deveriam testar essa nova experiência. Prato leve, onde mistura o doce com o salgado.
promoção absoluta aqui. Realmente vocês me pegaram de surpresa. O último quiosque, né? O quinto finalista. E poder estar representando essa gastronomia maravilhosa que hoje oferecemos na Orla do Rio. É assim, é um presente. Queria agradecer a visita do chefe João Diamante, a visita da Orla Rio. Mais uma vez estamos aí na final. Muita expectativa. É um prato que tem a cara da Praia Carioca, sardinha é o peixe mais conhecido da praia, botei um pouquinho de técnica, muito amor e estou muito esperançoso em ganhar. Para a gente é uma surpresa muito agradável de estar nessa posição hoje aqui. Estou muito feliz, estou emocionado. Queria agradecer essa oportunidade, né, de poder participar e de poder aprender. Chegamos à final. Sem dúvidas, não foi fácil chegar até aqui. Foram mais de 150 quiosques, mais de 9 milhões de pessoas envolvidas pelas redes sociais. Foram 30 dias sensacionais. É chegada a hora, hora de conhecer aquele que representa a Orla Carioca, o sabor que levará o prêmio do maior festival de gastronomia praiana do Brasil. O prêmio Sabores da Orla 2022 foi histórico. E agora, vamos fechar com chave de ouro essa história. É!